Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Matemática, Teoria e Prática e hoje eu trago para você mais um desafio matemático. Quem é o mais velho? Então, daqui a pouco nós vamos ler e se você já gostou da ideia, não esqueça de deixar seu like e compartilhar esse vídeo com pessoas que gostam desse tipo de desafio. Então, vamos lá? A pergunta é a seguinte: Carlos tem a metade da idade de Mateus, mais dois anos. Henrique tem oito anos. Mateus tem a idade de Henrique, mais a metade de sua idade. Paulo tem a metade da idade de Carlos, mais a metade da idade de Henrique. E aí, gente, se você já resolveu, não esqueça de deixar seus comentários aí embaixo. Agora vamos ver como é que vamos resolver essa questão? Primeiro, gente, eu vou começar aqui pelo Henrique. Por quê? Porque aqui está dizendo que Henrique tem oito anos. Então, já tenho a idade definida de Henrique: oito tá? anos. Vamos lá para o Mateus. Mateus tem a idade de Henrique, ou seja, oito anos, né? Mais a metade de sua idade. Então, se ele tem oito anos mais a metade de sua idade, ele vai ter oito mais quatro, ou seja, Mateus vai ter doze. Aí nós vamos ver o Carlos. Carlos tem a metade da idade de Mateus. Então, se Mateus tem doze, Carlos vai ter seis mais dois anos. Então, vai ficar seis mais dois, ou seja, o Carlos tem oito anos e o último é o Paulo Paulo, aqui embaixo, está dizendo que ele tem a metade da idade de Carlos então se o Carlos tem 8, ele vai ter 4 mais a metade da idade de Henrique Henrique tem 8, a metade é 4 então Paulo vai ter 4 mais 4 ou seja, Paulo tem 8 anos finalizando aqui o Henrique com 8 anos Carlos tem 8 anos e Paulo também tem 8 anos o que tem uma idade diferente, que é a maior é o Mateus que tem 12 anos. Então é essa a resposta da nossa questão. O mais velho é o Mateus. Não esqueça de deixar seu like se você gostou da resolução e a gente se vê na próxima aula com mais um desafio matemático. Até lá.